Aí, pessoal, meus cumprimentos, desejo de saúde e paz para todo mundo. Hoje é o dia 24 de abril de 2021. Continua rendendo aí a visita do presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, que vem, na verdade, fazer uma coisa: a inauguração, né, da sede da Polícia Federal, mas também lançar um projeto, um programa de distribuição de cestas básicas. Tá certo? Aproveita uma coisa para fazer outra, mas aí teve gente que se aproveitou, embora para mim tenha sido um problema de falta de comunicação. Mas vamos lá, vamos tocar, mas isso aí é aquela história. O que pode resultar em negativismo? Aí você já viu a turma do contra e do quanto pior, melhor, deita e rola. Isso aí não tem jeito. Mas ele está por aqui, mas tem que ficar só atento, né? Ele está por aqui para fazer várias informações, inclusive a vitória do Paysandu 2 a 0 sobre a equipe da Tornaluza brasileira, e reforçando o Remo, já tem o seu adversário, vai ser o Atlético Mineiro e tudo mais. Pessoal, hoje é o dia do boi. Repare bem, cesta básica, programa, fome. Hoje é o dia do boi, hoje é o dia do churrasco, hoje é o dia do chimarrão. Lembra muito nossos irmãos lá do sul, do Rio Grande do Sul. Dia Nacional das Libras. Você viu que nos últimos anos, né, com o atual governo, Bolsonaro, queiram ou não queiram, com a primeira-dama Michelle, incentivando muito. Todo tempo você tem alguém com a linguagem das Libras, tá certo? Passando essa informação para esse segmento importante da sociedade. O Dia do Combate Nacional à Meningite, combate à meningite. Perdi uma irmãzinha com 10 meses de idade, muitos anos atrás, ela era criança também. Meningite. Hoje é o dia do milho. Opa, milho. Importante alimentação. O Dia Internacional do Jovem Trabalhador. Que situação o nosso jovem trabalhador aqui pelo Brasil, né? Enfrentando essa situação. Aliás, em cima disso, eu aproveito para falar que a Áustria, eu tenho uma notícia aqui. A Áustria, dia 19 de maio, abre geral. É importante a gente informar, dentro daquela nossa tônica de passar notícias positivas. As coisas vêm acontecendo positivamente, mas infelizmente há sempre uma ideia em setores da mídia em bater muito aquelas coisas negativas. A Áustria vai abrir geral para a cultura, para a gastronomia, para o turismo. Isso é bom. É bom, não demora muito, as coisas estão chegando por aqui. Pessoal, deixa eu ver o que é que eu tenho. Tocando aí adiante as informações. Eliminatória do Mundo já vão começar, mas eu quero agradecer você por estar aqui comigo no YouTube. Muito obrigado pelo seu like, pela sua inscrição, pela sua participação nos outros setores aqui, né? O site, Web TV, Instagram, Twitter, Facebook. Muito obrigado. Daqui mais uns 10 dias a gente volta para a TV Grão-Pará, canal 14.1. E essas informações aqui, dia daqui e dia dali, é do jornalista Roberto Vieira Filho, que nos é encaminhada pelo Flávio Navarro, diretor do canal 14 TV Grão-Pará. Muito obrigado mesmo por você nos dar esse apoio aqui, pessoal. Bom, vamos seguir notícias. Quando eu falei dia do boi, dia do milho, dia do churrasco, dia do chimarrão, aí a gente fala agronegócio, né? Gente, infelizmente ainda tenta se passar para a opinião pública. Parece assim que as pessoas ficam servindo como massa de manobra e se repete mil vezes a infâmia, tentando fazer com que essas pessoas que estão com fome e com a cabeça meio lá e meio cá, né? E aí se informa no intuito de se deprimir cada vez mais essas pessoas e se falar mal do país. Meus amigos, sem economia, sem agronegócio, não tem como combater a pandemia, não tem como combater, como investir na vacina. A nossa já veio aí. Não tem como investir em remédio, não tem como investir nos auxílios emergenciais do governo federal, nos auxílios do governo Helder Barbalho aqui, os Cenzinho, aqueles quinhentinhos, no Bora Belém do Edmilson. Sem economia, sem trabalho, sem produção, não existe isso. Mas infelizmente se tenta sempre passar que a vida é mais importante do que a economia. Uma coisa depende da outra. É impressionante a tentativa de alardear essa situação negativa na cabeça do povo. Mas a verdade cada vez mais vai prevalecendo. Olha, e nesse sentido você viu
gente do contra, e aqui para nós, para mim houve um erro da comunicação do presidente Bolsonaro aqui em Belém do Pará. Muita gente quer ficar do lado dele, muita gente quer receber ele, tá entendendo? Receber a ele, mas a informação passou de que ele ia distribuir cesta básica na Pratinha 2. Eu achei estranho, presidente, e distribuir cesta básica, pelo amor de Deus. O presidente está preocupado em coisas muito maiores, em garantir o agronegócio, em garantir o boi, o milho, o arroz e o feijão, para que outros segmentos façam a distribuição da cesta básica. Mas da maneira como foi falado, aí você já viu, o pessoal deita e rola. Aliás, a ministra da Família, Mulher e Direitos Humanos, ministra Damares Alves, ela fala sobre esse assunto do programa e quando é que ela vem para distribuir as cestas no Marajó. Aí sim, ela vem, ela faz questão. E destas cestas básicas que ele está levando, que ele levou, 95 mil, vou repetir, 95 mil vai para o nosso Marajó, para alimentar o nosso povo do Marajó, os nossos pescadores da ilha do Marajó, do arquipélago do Marajó. Ah, compartilhe este vídeo aí, cestas básicas estão chegando. E tem uma novidade, no comecinho do mês que vem, já no comecinho de maio, eu vou junto, eu e a minha equipe, ó, nossa camisa linda, nós vamos juntos aí ajudar a distribuir essas cestas básicas. Olha, pessoal, então, foi o lançamento do programa, não foi distribuição, aí o pessoal aproveita para... Tem que arranjar uma coisa para falar mal. Vacina, que maravilha! O governo federal aplica 1.700.000 doses em 24 horas, um recorde no Brasil. Isso é notícia boa, portanto, passou do milhão que sempre promete. Foi ontem isso, na sexta-feira, dia 23. Que maravilha, já falei aqui da Austrália. Bom, né? 1.700.000. Vacina, a Fiocruz distribuiu 500 mil doses de vacina a mais do que anunciou. A Fiocruz tinha anunciado distribuir até essa semana 4 milhões e 700 mil doses. Distribuiu mais 500 mil, portanto chegou a 5 milhões e 200 mil doses. Maravilha, notícia boa, tá chegando. Shopping, em relação à semana do mês de fevereiro, né, houve uma queda de 47%. Mas quando você compara a primeira semana aqui de abril, houve uma redução nas perdas. E aqui para nós, depois de tanto fica em casa, lockdown e desincentivo ao trabalho, a gente não pode querer que do dia para a noite as coisas recuperem. Mas já é uma recuperação lenta e gradativa com a abertura dos shoppings. Pessoal, pessoal de 40 a 49 anos, houve uma subida muito grande com esse contágio da coronavírus. Em janeiro chegou a 400. Final de março, início de abril, passou para 5 mil, portanto, um aumento de 1.173% na faixa etária de 40 a 49 anos. Dias atrás, nós falamos das crianças e adolescentes, que chegou a 2.300% o aumento. É bom essa turma, essa faixa etária se cuidar. Sabe o que é que eles atribuem? A volta ao trabalho e a recreação de uma forma irresponsável. Bem, a recreação de uma forma irresponsável, isso eu não tenho nenhuma dúvida. Agora, quanto à volta ao trabalho, gente, voltando com responsabilidade, tá entendendo? Com todos os cuidados, máscara, distanciamento, evitando aglomeração, água e sabão, álcool gel, tá entendendo? O problema é que às vezes tem gente... Eu vi na minha frente, eu falei para uma pessoa que estava lá, pô, o cara tá sem máscara aí, tá te entregando os tijolos sem máscara, ele e o outro moço. Aí o cara, mas como é que a gente vai falar? Porque tem gente que não gosta quando fale. Pois é, depois ele perde o emprego, ele vai reclamar. Mesmo o cara não trabalha, por irresponsabilidade. Deixa eu ver uma outra aqui. Bolsonaro na Rede TV. Rede TV, a crítica. Olha o Amazonas. Amazonas, a imprensa lá. Isso é liberdade de expressão. Quem quer defender o outro lado, defenda. Mas tem que defender um lado. Aliás, não é defender, é mostrar os dois lados. E aquele famoso apresentador nordestino que preferiu ficar aqui na Amazônia, não teve vergonha de ficar aqui na Amazônia e a Rede TV que teve que fazer o programa nacional a partir de Manaus, ele recebeu a visita do presidente Bolsonaro. E numa entrevista de 40 minutos que tem aí, nós aqui em Belém não tem ninguém que topou a parada a fazer isso. Né? Não tem nenhuma rede, mas enfim, cada um, sua consciência.
de forma alguma estou querendo, é só uma reflexão em cima disso. Mas na TV, a crítica, o Bolsonaro falou várias coisas, entre elas, sobre os lobistas que vivem lá, presidente, eu quero falar com o senhor, estou querendo vender mais vacina aí, e outra, sobre a vacina brasileira. Esse pedacinho aí, Marcelo. Pedro, quando um cara fura o esquema lá, ele vem falar comigo, ó, tem uma vacina muito boa, me arranja uma audiência com o ministro da Saúde. Entra por aqui, sai por aqui. O que não falta em Brasília é lobista em cima de vacina. Eu imagino, principalmente... Novembro, dezembro, existe essa possibilidade de termos a vacina brasileira. Nesse momento, acabamos a fase que, se não tem notícia em outras vacinas, né, de aplicá-las em animais. Então tá nessa fase. A Globo... Tá entendendo como é que é a história? É isso aí. Tem muitas coisas que nós não sabemos. Veja, esse vídeo tá na íntegra. Na íntegra aqui no nosso site Web TV, essa presença do presidente Jair Bolsonaro na TV A Crítica do Amazonas. A Rede Globo de televisão já está pensando quem vai substituir Fausto Silva, que já está capando gato depois de 30 anos, né? Uma das alternativas da Globo, aliás, a principal, é acertar com os clubes e com a Confederação Brasileira de Futebol em fazer os jogos a partir de quando o Faustão foi embora, de 18 às 20 horas. Porque eles sabem da dificuldade de encontrar um apresentador para substituir o Faustão. O Luciano Huck ainda não sabe o que ele quer. Se ele quer continuar como apresentador, se ele quer ir para a campanha política, mas ele poderia ser uma alternativa numa faixa de horário. Quando o Silvio Santos saiu da Globo, foi uma luta também para a Globo arranjar um substituto. Até que chegou o Faustão. Deixa eu ver a outra. Dá uma olhada nessa aí. Piscina desaba num prédio de luxo, na área de lazer. Olha essa aí. Isso foi em Vila Velha, um prédio onde moram 270 pessoas, na praia de Itaparica, Vila Velha, Espírito Santo. Olha, vou te dizer aqui, beleza, também aquele negócio, tem um prédio, né, que tem uma piscina, não pode usar, essas coisas aí são complicadas. Impacto da pandemia na saúde mental. Eu recebi da pastora Priscila Pastana, e foi nesta tarde de 16 horas de Belém, do Brasil, e 20 horas para Portugal. Foi bacana a participação da pastora Priscila, da Igreja Quadrangular aqui de Belém do Pará, e do padre Lenício Nascimento. Pandemia, tá certo? A questão da pandemia é sobre a saúde mental, os cuidados, a resiliência e o apoio. Aqui no nosso site, que é um tema muito bom, envolve a questão religiosa e a questão psicológica. Porque abalou muita gente. Como é que está sendo esse trabalho para vocês hoje, né? De uma forma ímpar que nós estamos vivendo? Creio que talvez nós estamos nos adaptando ao normal, que talvez não retornemos ao normal de antes, devido a tantos impactos. Deixa eu ver o que mais aqui. Tem mais alguma coisa, Matoso? Tem o futebol. Vamos passar para o futebol? Eliminatória da Copa do Mundo voltam agora em junho, já no dia 4 de junho, o Brasil pega o Equador no estádio da Beira Rio, no Rio Grande do Sul, antes do início da Copa América, que será no dia 13 de junho. E mais, vamos falar do Clube do Remo. O Remo vai pegar o América Mineiro, o Atlético Mineiro, o Galo Mineiro. Remo e Atlético Mineiro, pela distribuição que eu vi na tabela, o primeiro jogo vai ser lá, o segundo aqui. Quando vai ser? A CBF deve usar a primeira e a segunda semana do mês, a primeira e a segunda semanas do mês de junho. Portanto, na primeira quinzena de junho. E o Paysandu? Olha, a Tuna não criou muita situação, mas o Paysandu deu de 2-0. E no último instante, a Tuna ainda tentou chegar, mas deu papão na cabeça. Recebeu Israel, vai no fundo, fez o cruzamento, tá lá o Nicolas, tirou a zaga, chegou nos pés do Jonatas, gol do Paysandu! Jonatas é o nome do homem, desempatando o jogo, tirando do zero, decorriam 37 minutos de espetáculo do primeiro tempo. Jonatas, no clássico, Paysandu e Tuna, tá dando papão. Paysandu 1, Tuna Luso, Brasileira 0. Passou do adversário, fez o cruzamento, subiu o Denilson sozinho de cabeça. Gol do Paysandu!
Denilson! Denilson é o nome do homem. Decorriam 10 minutos e meio do segundo tempo. O Papão avança. Um belo cruzamento de Israel que serviu no primeiro lance, assistiu no segundo gol. E olha aqui para nós, hein? A zaga ficou olhando a subida de Denilson. Agora, 2 para o Paysandu, 0 para a Tuna Luso Brasileira. Parazão 2021, fase de classificação. Correu, bateu, levantou na grande área, subiu Paulo Rangel de cabeça. Passa perto da trave do goleiro Bicolor, mas fica nisso mesmo. É isso aí, pessoal. Um grande abraço. Olha, quarta-feira, todos os jogos às 3h30 da tarde. Ainda faltam 2 vagas a ser preenchidas. É no grupo C. O Independente já está lá dentro. Mas as 2 vagas estão sendo disputadas por Castanhal, Águia e Paragominas. Pessoal, muita paz, saúde e fraternidade entre todos. Felicidade para todo mundo, pessoal. Até a próxima. Hein?